Fala, meu jovem, você tá bom? Barulhinho chato na suspensão, linha Renault, Renault Sandero, Renault Clio. Movimenta a roda, não tem folga alguma. O alinhamento do carro permanece ok. Não descobre o barulho, mecânica, condenar a suspensão, condenar amortecedor e tal. O melhor diagnóstico é sempre a desmontagem. Removemos o terminal de direção aqui e simplesmente, ó, não possui muita folga, não tem barulho, mas lateralmente, ó. Será que o barulho tá aqui? Então, a solução é sempre a desmontagem, é o melhor diagnóstico. Solução, terminal de direção novo e fim de papo. Beleza, meus jovens?